boa tarde a todos. O programa mais chegando para você nessa quinta-feira, dia de Jorge, dia dele, dia de Ogum, dia do nosso guerreiro. Muito axé, com muita energia para você. Verdade, você é fiel aí, é devoto de Ogum, de São Jorge. Então, nesse dia, muito axé para todos. Aí, chegando logo, logo, já o finalzinho de semana, para você curtindo, aproveitando. É, hoje é quinta, mas é sexta e o pessoal já... Debanda, debanda. Pois é, todo mundo curtindo aí o grande finalzinho de semana. Tá, mas lembrando a todos que o Ilê de Oxum está atendendo normal nesse sábado. Atendimento de segunda a sábado, das 9 às 20 horas, com hora marcada. Para você que agendar o seu horário, a sua consulta, ligue para o nosso telefone 3320-1250. Acesse o nosso site www.oxum.com.br também. Todas as maneiras de você encontrar o Ilê Oxum Dokô. E basta levantar o telefone e acessar o nosso site também. Entre em contato, agenda, a gente vai estar esperando você lá. Bom, vou dando meu boa tarde a ela, minha colega de trabalho, Isa de Oxum. Boa tarde, Isa. Boa tarde, Pai Pedro. Boa tarde a todos os amigos do Algo Mais, que nos permitem chegar aí nas suas casas. E uma boa tarde muito especial nesse início de setembro, Pai Pedro, a todos os filhos de Xangô, mês que Xangô abençoa. Que seja um mês de equilíbrio para todos. É, Xangô agora é o mês dele, mês de setembro, né? Nós temos a Ganju, a Godô e Bede, e aí começam as obrigações para Xangô. Quero mandar um abraço também muito especial a todos que estarão de obrigação agora no período de mês de setembro. Gente, eu não fiz um comentário agora, porque até eu estava de viagem, foi um tanto atropelado, mas a gente, aqui do Algo Mais, e o Ilê Oxum Dokô, nós queremos mandar um grande abraço e principalmente um abraço de apoio ao Chiquinho de Oxalá e familiares. Teve uma perda aí muito forte que foi de mãe Jane de Oxum, que acabou falecendo, uma pessoa maravilhosa dentro da cultura iorubá, uma pessoa com uma visão religiosa e prestativa, extremamente prestativa. Foi uma grande perda, lamentamos toda a perda de mãe Jane de Oxum. E o que a gente pode dizer ao Chico? Força, meu amigo, força a família do Chiquinho, a família religiosa, para superar essa falta, essa perda dessa grande figura que foi mãe Jane de Oxum. Com certeza marcou os anais das histórias e principalmente das pessoas que fizeram a religião afro dentro do Rio Grande do Sul. Então, o que a gente pode dizer, não é parabenizar, mas é lamentar sim essa perda de tal relevância para as culturas de matriz africana. Grande abraço, Chico. Vou aí conversar contigo assim que der um tempo, a gente vai lá dar um abraço ao Chiquinho e a todos da Veiga. Um grande abraço, Chico. Bom, gente, falando do nosso tema de hoje, o nosso tema é amizade negativa. Sabe aquele amiguinho da onça que às vezes está bem perto? E precisamos conviver com a presença dessa pessoa, seja no trabalho, na família, até entre as amizades, né? Que horas a gente tem que dançar com o balé de cobra, né? Tem que dançar com as cobras. Não adianta. Como é semana farroupilha, tá valendo bater uma bota de cano alto e vai dançar com as cobras, né? É, horas... Gente, a vida é tão estranha que em certas situações tu submete... tu tem que dar um abraço no demônio e voltar, né? E saber lidar com ele. E ainda sorrir. Nós... Quer dizer, isso é cinismo, gente. Não é cinismo, é saber lidar com as dificuldades e as diferenças que muitas vezes é imposta. E as pessoas nessa hora muitas vezes passam por fragilidades. Isso. Sabe que no campo profissional tu vê muito isso. Porque todos somos diferentes. Todos. Na área profissional isso é muito identificado, a gente vive isso. E tu tem que saber conviver até com as pessoas que te desagradam ou que te fazem mal. Agora, gente, numa situação dessa, o ideal é que cada pessoa esteja ali lacrada, protegida, e para saber lidar com essas dificuldades. Porque a gente vai ter que encarar, vai. Ah, seu Pedro, mas eu não gosto dessas coisas, então eu não faço nada. Bom, não faz nada, perde oportunidade na vida. É, perde a possibilidade profissional. Por quê? Porque não quer a exposição. A exposição ela se faz necessária. Agora, a cautela que você deve ter em qualquer outro ambiente é fundamental. Então, a gente pede aí às pessoas, você que passa, que tem medo, porque o medo que geralmente dá, né, Isa? É medo. Vai ligar lá para o 3320-1250, vai fazer uma consulta. A partir daí, o que eu já vou recomendar? Vai fazer uma segurança para você. Você vai aprender, ó, seu Pedro, eu tenho que conviver lá com aqueles colegas que não são lá muito agradáveis. Vai equilibrar para que você não se contamine. Esta é a realidade. Não se contaminar é poder lidar com essas diversidades
que esse é de que cada uma pessoa tem, né, Isa? E quanto mais forte a pessoa tiver, melhor ela consegue lidar com essa situação, não é, Pai Pedro? Então, realmente precisa primeiro se fortalecer. É, tu sabe, Isa, eu estava comentando ontem com uma amiga minha, assim, meu anjo, o problema ele vai vir. O problema é tu estar preparado para encarar as tuas dificuldades, que elas virão, é certo. Porque eu martelo muito nisso, gente. A gente não pode se acovardar. Porque, seu Pedro, mas eu não vou, para que eu vou trabalhar, vou me estressar. Gente, todo mundo tem que precisar pagar conta, luz, água. Quer dizer, o estressar faz parte. Agora, o se proteger, para que você tenha coragem, para que você... Aí entra a segurança. Entra o trabalho espiritual, que é feito em todos os aspectos, é, Isa. É verdade. Senão não dá. Senão, se tiver medinho, vai se dar mal. Aí começa, quer ver, ó. É no trabalho, é na vida amorosa. Ai, eu não vou chegar naquela criatura, eu não me acho capaz, apto. Eu penso bem, eu sempre digo, nas questões afetivas, a gente tem que arriscar. Vai que joga ali e vê o peixe. Ah, é assim, gente, é assim. Se tiver medinho, ui, não sei o que eu faço. Vai ficar chupando o dedo, ó. Vai chupar o dedo até quando? O medo não vai permitir que faça nada, né? É, mas e aí? Eu conheço muita gente que tem medo e perde oportunidades, hein? E é importante também lembrar, Pai Pedro, que nessa crise que o país está passando, principalmente a nível de lado profissional, as pessoas estão muito atinadas. Então, se puderem puxar o tapete de quem estiver fragilizado para garantir o seu lugar, vão fazer. Não vai pensar duas vezes. Ah, gente, isso é muito importante que tu falou. Em um ambiente profissional, se você é daquela turma que no colégio ficava lá no fundo da sala de aula, no meio do burburinho, para não ser identificado, a gente lembra da escola? Quando a pessoa não queria ser identificada, jamais sentaria nas primeiras classes, ficaria lá atrás, se puder, atrás da cortina. Isso é muito comum. Aí tu começa a medir. Eu sou muito de avaliar esses conceitos, Isa. Tu começa a ver, pô, mas essa pessoa se esconde ela porque ela tem medo. Não é que ela não saiba, ela tem medo. E na hora da concorrência profissional, tu vai lá, manda teu currículo profissional, isso aí tá um lembrete a todas as pessoas que estão com dificuldade profissional. Escutem bem o que a gente está falando. Na hora que você, se você não tem uma pessoa temerosa ou bateu um conceito de insegurança, na hora que você for fazer a entrevista, o seu futuro chefe ou a pessoa que vai fazer a sua entrevista já vai ver que você falta uma coisa, que é o que eu falo sempre aqui no programa: atitude. E a atitude, ela vai começar agora. Você quer fazer ter essa atitude diferenciada? Vai ligar agora para o 3322-50, aí o nosso número, vai fazer contato conosco. Vai ligar para o 3322-50, vai agendar uma consulta e vai dizer assim: Isa, dá licença que eu vou lá no meu santo. Tá certo. Porque nessa hora eu tenho que incentivar a pessoa que está em casa, incentivar você. Então você tem que dizer assim: eu confio no meu santo, eu confio no meu orixá, para que eu possa superar essa dificuldade. Tem que chegar assim, ó, já que hoje é dia do guerreiro, o orixá da atitude, da atividade, meu Ogum, meu Jorge Guerreiro, salve ele, saravá, saravá meu Ogum Guerreiro, que me proteja, que me dê forças para que eu possa superar as minhas dificuldades, que a Santa Clara, que a Mãe Oxum, abençoe nos caminhos, nos proteja. Agora, esta força que você tem que ter, você vai ligar lá para o 3322-50, vamos invocar algum, vamos invocar os orixás para que você supere suas dificuldades. Porque, vou tornar a dizer, ela é na saúde. Quanta gente morre aí, ó. Não vou no médico, tem medo de médico. Não vou. Quando eu vejo é tarde. Atividade profissional. Não consigo nada, porque falta que você bote a cara lá para a tapa, usando o português brasileiro. Você só perde a mulher aquela. Porque você se acha fraquinho, criatura. A senhora é que não tem... Ai, seu Pedro, mas ele não me dá bola. Mas também a senhora se acha o último da bolachinha e a quebrada. Então tem que mudar isso. Isa, a carta do dia de hoje, por favor. A carta desta quinta-feira é o As de Espadas. É o começo, é o que vem novo, é aquilo que nós precisamos dar andamento, que está chegando no nosso caminho, mas para o qual... nós precisamos estar preparados. E falando nisso, Pai Pedro, lembrando as pessoas que vão prestar vestibular logo ali na frente, Muita que confiança. Agora é o mês de começar, através de Xangô, os axés
para o sucesso no vestibular. Tá certo, Isa. Tá certo. É isso aí, ó. Vamos aos desafios? Imponham-se ao seu desafio e vamos em frente. Bom, Isa, vamos dando sequência ao nosso trabalho. Claro. Já estão chegando aqui cartinhas. A quer participar do programa? Acesse o nosso site www.show.com.br. 24 horas com você na web. Quer mandar um recado para o programa? Ah, é fácil. Acesse o nosso Facebook. É, você vai lá, acessa o Facebook, manda sua pergunta por lá, dê seu recado, seu palpite, tudo que você vier a fazer é sempre muito bem-vindo. Seu Pedro, uma coisa rápida. Participa do programa, deixa seu recado lá no nosso WhatsApp. Cadê o nosso WhatsApp, Maurício? Tá aí o nosso WhatsApp para você. Você vai fazer a sua pergunta, quer fazer voz, quer fazer vídeo, faz e aparece aqui na TV. A gente mostra, ô, seu Pedro. Como é que tá a situação? Pode fazer em vídeo também, a gente mostra foto, segura a câmera, não vai fazer que nem eu que fico com a câmera aqui, ó. Daqui a pouco eu vou mostrar para você o vídeo que nós fizemos em Portugal. Portugal é um tempo muito curioso, eu estive lá, gente, achei muito legal, é uma matéria que a gente vai disparar aqui sobre o amor, no sentido positivo de ajudar uma instituição. E o bacana é que eu estive na igreja de Santo Antônio, onde Santo Antônio nasceu, gente. Nasceu e lá se criou nessa igreja. Mas depois, logo, logo, tem muita matéria que a gente vai mostrar para você. Isa, vamos lá, nossa amiga de Santa Maria nos envia uma correspondência. Olá, Pedro. Eu não acredito que aconteceu comigo, seu Pedro. Sou de Santa Maria, compartilhei 20 anos ao lado de um homem que se dizia maravilhoso, apaixonado por mim, maridão, 20 anos, hein, Isa? No final de maio, ele veio com uma desculpa furada, que precisava de um tempo. Aceitei, agora descobri que ele está com minha melhor amiga. Amiga de infância, seu Pedro. Estou arrasada. Tenho vontade de morrer. Vontade de morrer, mas será que ela quer matar ele também ou não? É, tem gente que diz, eu quero morrer, mas eu vou matar. Vai dois, antes três, de morrer, eu mato alguém. Responde pra ela. Pois é, o que o jogo diz, pai Pedro, é que há um tempo bem anterior, essa pessoa, o marido já estava dando sinais de desamor, de descaso, né, de afastamento. Talvez por fragilidade, essa amiga que manda a carta não tenha percebido. Isso não é um processo recente. É uma coisa antiga. É antigo. O desamor, o afastamento, o desapego dele, dessa nossa amiga, é um processo bem anterior. Pela fragilidade ou por não querer enfrentar, agora, talvez... Agora, eu te pergunto, esse casamento ainda tem possibilidade de ser revertido, mudar? Porque 20 anos também são uma história, né? É uma história. É algo que não passou batido, né? Tu vivi 20 anos ao lado de uma pessoa... Por pior que seja... É construiu alguma coisa de referência. É muito provável que se esta amiga mudar a estrutura emocional dela, ela traga esse marido de volta. Mas assim como ela está fragilizada, desmoronada, ela não consegue. Isso, eu vou lá dar uma conferida no bus para ver o caso dela. Porque isso aí são situações bem delicadas aqui. A gente tem que ter o chamado jogo de cintura para lidar com situações como essa. 20 anos de estrutura, de relacionamento, de casamento, ela está lá, né, gente, sofrendo. Descobriu que o marido ainda está com a melhor amiga, tá, que está pedindo um tempo. Mas isso é tempo ou acabou? Vamos dar uma olhada aqui para a nossa amiga de Santa Maria. Um grande beijo à cidade de Santa Maria, que participa direto aqui no programa. Aguixu, Ixu, Mojibá, Lalupo, Baré, Chutuqui, Lanã, Dag. O pessoal de Santa Maria pode fazer a teleconsulta, tá, gente? É só ligar. Você não vai gastar com a conta telefônica, a gente liga para você. Então ligue e agenda teu horário, tá? A Isa está coberta de razão. Isso é uma história que já vem se arrastando há algum tempo. A nossa amiga aqui, eu ainda acho que a afinidade de vocês é muito grande. De fato, vocês estão vivendo um processo muito forte. Isa, alguma coisa desestruturou esse casamento. Porque está marcando feitiçaria, que chapa não marcando demanda. E o estranho, gente, é que quando... Tá, tu vê pessoas que têm relacionamento mega estruturado. Algumas coisas ela falhou. Achando que estava tudo bem, chamada da zona de conforto, né? Visão perfeita, não tem nenhum problema, sempre está tudo em ordem. Ou abriu um espaço para o azar. Ainda acho que você deu chance ao azar, tá? Agora, que alguém andou se aproximando e bagunçando a tua vida, dá. Minha querida, o que eu peço? Liga para nós. Acho que nós temos condições de reverter esse teu caso.
tá difícil, não vou negar. Por isso que eu gostaria que você jogasse, ligasse lá pro Ilê. Por quê, gente? Quando nós, a gente vê que a dificuldade é tratada num fato, como é o caso da nossa amiga, o ideal é que você faça contato e vá jogar pessoalmente, para que a gente possa esmiuçar, se aprofundar no teu caso e ver as avaliações e ver o que pode ser feito no sentido, ou se dar, porque isso é muito importante, né, Isa? Certo. Quando sim. A gente olha, quando nós lá no Ilê ou jogamos ou olhamos algum caso, né, primeiro tu tem que ver as possibilidades. E aí tu vai ver as possibilidades. Ó, existe possibilidade ou não? Existe risco ou não? Então isso é muito importante a gente estar atento a isso. Isa, tem uma pergunta que veio pelo WhatsApp. Vamos rodar aí, por favor? Olha só, a minha amiga é casada há 20 anos e tá traindo o marido dela há uns 2 meses. E ela tá apaixonada. Ela quer saber se ela vai ficar com essa paixão que apareceu ou ela vai continuar com o marido dela num casamento de 20 anos. Obrigada, meu nome é Ana. Um grande abraço à Ana, que está participando. Isa, responde. Pois é, pra o ela, estranho, né? É que a amiga pediu para outra perguntar, né? Ah, mas tem medinho, né? Tem medinho, meu Deus do céu. Não quer enfrentar nem a pergunta. O que o jogo está mostrando aqui para essa amiga é que ela está arriscando realmente a estabilidade, a relação de 20 anos, por um processo que não vai longe, Pai Pedro. Aqui é uma situação momentânea. É uma atração que pode virar fatal. Ai, meu Deus, tu acha que esse romance que é aparecendo é só para destabilizar? É o chamado doce veneno? Isso? É o doce veneno. Olha, Pedro. Doce veneno é uma coisa complicada. E provar do próprio veneno é complicado. Ai, Isa, que maldade. Dá uma olhada aqui. É a relação de risco, alto risco, hein? É, minha querida, pense bem. O bar aqui, que mostra as relações um tanto tumultuadas, aquela coisa do mágico. A gente tem que sempre cuidar o mágico, tá? Principalmente quando a gente é comprometido. O mágico, o momento, a gente avalia bem, sabe? Vai arrumar uma baita dor de cabeça aqui. Pra mim, ela já arrumou, Isa. Ah, sim, o claro. O bichinho ainda tá na volta dela. Já pra mim, já fez um estrago, tá? Ela tá muito instável emocionalmente. Então, agora, botar os pés no chão é difícil, né, Pai Pedro? Tá certo. Tem que pensar bem. Tá certo. Bom, uma outra carta que eu recebi aqui de Torres, tá? A pergunta é se... Olha, até vou jogar aqui. Não, primeiro vou falar da pergunta que ele pede aqui, depois jogar, né, para não ficar no vazio. O nosso amigo aqui separou, né? Olha lá os relacionamentos, né? Também disse que empobreceu, perdeu tudo, aquela coisa toda. E ele ainda sonha num retorno com a esposa. Ele só diz que não tem fé. Que ele não acredita em milagre. Que acha que só o milagre pode resolver a situação dele. Ele está até nos mandando uma carta, diz que está se aproximando e a coisa até está boa, sabe? Mas ele diz que não acredita em milagre. E ele pediu aqui para me jogar, nosso amigo de Torres, para ver se tem essa possibilidade. Bom, primeiro, a gente tem que entender assim, amigo de Torres, a vida da gente é um ciclo. Horas tu tá num período extremamente negativo e não sabe disso e nem se deu conta disso. Aí vem perdas. Tu tá suscetível a perdas pessoal, afetiva, saúde e alguns até com risco de vida. No caso aqui teu, tu tá saindo desse ciclo negativo. Então eu te diria que as possibilidades, elas começam a ficar claras para você. Teu caso é que tu é pessimista, quer dizer, o chamado azarado por natureza. O que é azarado por natureza? As pessoas que não acreditam, a questão não é acreditar em milagre, ou em trabalho, ou poder, ou não. A questão é se dar a oportunidade de acertos na vida. E até te diria que tu tá entrando num período deles, tá? Dos acertos. Aqui a possibilidade de uma retomada do relacionamento, vamos ver se existe, o nosso amigo de todos, existe e muito forte. Agora depende de ti. Porque o grande problema que houve na tua vida não culpa nem A, nem B, nem C. O maior culpado foi você. Ah, é, porque muitas vezes as pessoas identificam assim, Isa. É mania de evangélico, né? Sabe qual é a mania de evangélico, gente? Não sei, não. Não sabe, Isa? Não sei, não. Quem é o culpado? O demônio. Quem é o batuqueiro ou o espírito, o feitiço, o encosto. O encosto é mais, né? Tá? A entidade,
O vizinho do lado, é muito comum, o cachorro que me mordeu. Eu não sou, eu sou do bem, eu não faço nada. Exatamente, você não faz nada. Ainda é pessimista de quebra. Então, meu querido, vamos mudar isso, amigo de todos. Você tem um potencial maravilhoso. Basta acreditar. Aí precisa de milagre? Não, precisa de boa vontade. Você ligar para o nosso telefone 3322-50. Vai, Marista, vamos resolver isso. Vamos mudar a espécie. A gente pode fazer isso? Pode, gente. Você troca de energia o nome disso, tá? E precisa ter fé? Não, deixa que a fé a gente tem de sobra, tá? Só me vem e acredita no Ileu Xandocô, acredita no Pedro, lá nos profissionais. Deixa o resto conosco que a gente vai mudar isso. A Carolina também nos manda uma perguntinha. Senhor Pedro, posso fazer um trabalho espiritual para fortalecer e proteger um amigo ou familiar sem que ele tenha conhecimento, que saiba... Ou ir no Ilê? Bom, minha amiga, sim, mais do que nunca. Eu chamo pessoas como você, como essa amiga que ligou há pouco através do WhatsApp, como anjos. Anjos são pessoas que querem ajudar a outra. É muito comum. Eu só recomendo que leve uma foto ou o endereço do Facebook para a gente ver as fotos, porque a gente gosta de olhar nos olhinhos para ver quem é quem. É nos olhos que a gente vê quem é quem. E nome, óbvio, a partir daí você pode ajudar, pode fazer trabalho para ajudar. Eu tenho uma amiga de Osório que faz isso, eu chamo ela de pessoa do bem, sabe? Porque ela ajuda todo mundo. E ajuda mesmo, Isa. Então, um grande beijo aos anjos que estão por aí, né? Os anjos divinos. Bom, outra cartinha que eu tenho aqui é a Verônica, que veio através do Facebook, nos pergunta: olá, seu Pedro, tem um processo de justiça já há 16 anos. Já ganhei em todas as instâncias, mas ainda não recebi meu dinheirinho, seu Pedro. Será que o senhor pode me ajudar a acelerar esse processo e que me pague logo, logo? Espero que não seja contra o Estado. Aí é ruim. Aí o senhor precisa de milagre. Milagre lá para o Sartori de pagar. E além de tudo, o Estado sempre tem prazo em dobro. Ajuda a tornar mais lento. E a Isa? Mas tem maneira? Parece sim, pai Pedro, que o ciclo de espera dessa cliente, dessa amiga... Está encerrando. Aqui a carta da morte vem como o final do ciclo. Então, fazer alguma coisa exatamente nesse mês de Xangô para dar celeridade, para finalizar esse processo e o dinheirinho chegar na mão dela. Tá certo, a gente está torcendo. Vou fazer um comentário maldoso. Posso fazer um comentário maldoso? Deve. Para chamar atenção. Gente, eu tenho um caso de um senhor que vai, melhor, ia... Jogava comigo, acompanhei o processo inteirinho, 10 anos levou o processo. E eu dizia para ele, faz um trabalhinho para dar um jeito de melhorar. E ele, mão de vaca, que era aquilo, não queria dar vela nem pro santo. Mas pagava minha consultinha lá. Gente, saiu o tal do processo, saiu o tal de dinheiro, uma grana, Isa, 10 anos levou. Adivinha o que aconteceu no outro mês? Ele morreu. Ai, que dor. E eu disse, ai meu Deus, foi tão mão de vaca que veio dinheiro... Dá pra ele, disse, faz uns axé, porque dava muita tranqueira boba. Pra mim já deveria ter recebido esse dinheiro, uns 5 anos atrás, não 10 anos depois. Pegou o dinheirinho no mês, no outro, que nem pagou as contas. Morreu. Ah, não tá doido? E assim eu conheço muitas pessoas que têm processo na justiça, acaba processo virando herança. Ai, que horror, é horrível, né? Tem muitos casos. Então liga para nós, 3322-50, agenda uma consulta, vai ao Ilê. Cadê as imagens da Rua Marista, número 441? É no Ilê de Oxundocô, a casa de Oxum, a casa de Axé, esperando você de segunda a sábado, das 10 às 20, com hora marcada, sempre com hora marcada, tá, gente? Você vai lá, vai fazer a sua consulta nesse ambiente seleto, tranquilo, para você, onde você vai realizar a sua consulta. Ah, bom, Isa, tu quer ver as imagens lá de Portugal? Tô meio tremida. Eu e todos estamos esperando. Todo mundo esperando. Quer ver? Claro então, tá, que sim. Quem filmou fui eu, quem falou fui eu e a Rô, tá? Só que aí a gente tremeu toda a câmera, mas o editor botou assim mesmo. Então dispara as imagens falando de amor e solidariedade. Eu tô aqui com a Janaína em Lisboa, terra de... terras portuguesas. Ela está nos explicando aí uma tradição que é muito legal aqui na Europa toda, eu acho que no mundo todo, né? A questão do coraçãozinho, aí botar seu nomezinho, depois você vai ver para quê. Queria que a Janaína me desse uma lua aí, o que é isso na realidade? Então, nós somos a Associação Dê Mais Coração Movimento Daniela, que foi fundada pela mãe da Daniela, quando ela faleceu de um problema cardíaco. E desde o início que ela trabalha com o INCOR, o Instituto do Coração em Moçambique, arrecadando fundos para comprar materiais para
eles poderem operar crianças com problemas de coração, tudo pro bono. Então, é tudo para o bem das crianças. Então, tá legal. Então, vamos fazer, então. Isso é mais que um casamento, hein, gente? Mais que um casamento. Ai, meu Deus do céu. Bom, agora eu vou fazer com a Rô. Ô, Rô, e aí, vamos fazer? Vamos casar? Vamos eternizar nosso amor? Eternizar. Sai mais barato que uma aliança. Ah, vamos. Ah, sai. Então. E não precisa assinar. Então, vamos lá. Então, tá bom. Vamos fazer, então. Vai colocar lá na gradezinha do amor eterno. Vamos lá, gente? Vamos lá comigo, então. Pega a canetinha. Vamos lá, vem. E a chavezinha? Aí você não tem chave? Tá. Não tem chave. Você me acompanha lá? É pra sempre, então, vamos lá. Vamos é pra lá. Sempre. Então, nunca mais. Vamos lá, gente. É muito bacana isso aqui, ó. A gente que vive falando aí simpatia pra amor, macumbinhos e magias. No programa Algo Mais, na TV. Verdade, o português gosta também do balacobaco, que eu tô sabendo, hein? A gente vai fazer aqui, ó. Olha que bacana aqui, ó. Eu e a Rô vamos eternizar a nossa paixão. Vem, amor, vamos lá. Vamos botar aqui, ó. Juntinho, não, claro, tem que ser com. Claro, então, vamos lá. Aqui, ó. Vamos fazer aqui, ó. Vamos lá. Eternizar. Vamos lá. Aprende. Ih, não quer prender, gente. Prendeu. Prendeu. Sim, então, dá aquele beijo aqui. Não prendeu. Olha, ai, lá. Meu Deus. Acho que não. Deu. Agora aquele beijo. Então vamos eternizar o amor aí, começando a nossa viagem pela Europa e mostrando muita coisa de novo, mas para vocês um beijo, vendo logo, logo com você. Obrigado, minha amiga. Tá aí, gente, um trabalho muito bonito e solidário, né? Pessoas lá trabalhando em prol a crianças, na Europa toda, como nós falávamos ali, é questão de aprender a chavezinha. Eu achei interessante que esse não tinha chave, o cadeadinho sem chave. Por quê? Geralmente o pessoal toca a chave no mar, quer dizer, dá aqueles furdunços lá de vez em quando, eternizando o amor, né? A gente pedindo. Isso era muito comum na Segunda Guerra Mundial, no tempo passado, as pessoas lá faziam fidelidade do amor e que, claro, esperava a volta, né? Daquele que foi para a guerra e assim por diante. Mas a Europa inteira já é cheia de cadeadinho. Em Paris eu vivo, em vários lugares, e achei muito bacana o objetivo. E claro, estava eu e a Rô lá, né? Agora está eternizado lá. Será, hein? Ah, não? Será não? Não, acho que vai agora. Será não, pai Pedro? Agora foi. Sabe que só não larguei a moedinha na fonte de Trevi? Não? Não. Não, não larguei, porque outra vez deu azar, joguei a moeda de azar. Então, dessa vez, não dei moedinha. Não, verdade, a Ellen está aqui. Aquilo que não deu certo, não repete. Não repete, com a gente está de novo errado. Então, com a Rô, não, eu não peguei. A bem que ela larga. Verdade, Lidau, perdeu essa oportunidade. Na bola, a Rô deu, a gente está aí. Ó. Mas a gente passeou, ferveu horrores. Gente, aos pouquinhos a gente vai mostrando imagens pela nossa viagem. Muito legal. Curiosidades que... A gente está indo o quê, Isa? Eu estou indo da... Do cadeadinho? Não, da moeda. Ah, da moeda. Ah, dessa vez. Cadeado não, pai Pedro. Cadeado a gente aplaude. Agora também fiquei sabendo, quando a gente treva na Itália, aquela história, todo mundo lá na fonte jogar uma moedinha, eu achei muito bacana. Diz que eles recolhem um bom valor. Todo mundo vai lá, joga uma moedinha para trás. Estava de reforma, quando eu fui, era um dos motivos que eu não fiz. A rua largou, sabe? Eu não. Mão fechada, podia gastar. Não tinha real, só tinha euro. Mas muitas pessoas, gente, as moedas que lá são recolhidas e abastecem um supermercado que é dado alimento às pessoas carentes na cidade de Roma. Eu achei muito bacana esse ato, né? As moedinhas não se perdem pelo meio do caminho. Porque imagina todo turista que vai a Roma, joga uma moedinha e lá fica. O que que é? Pode falar. Ah, tá quase terminando? Meu Deus, obrigado, mas fez assim, me disse, quem é que vai morrer? Bom, gente, vamos lembrar a todos, depois eu conto mais histórias, tem o programa de amanhã, tem os próximos aí. Ah, você liga para o 3322-50, a gente está esperando a sua ligação. Breve, breve, vai ter uma promoção, mas liga agora e já agenda que vai ter o quê? Patuá na próxima semana para todos! Promoção vai ser um patuá de sorte, de amor também, mês de setembro é bom, né, Isa? Muito bem-vindo. O que, que tu acha? Acho importante, todo mundo quer ter o seu. Então tá bom, patuá essa semana pra quem agendar. Pra que é o patuá? Pra saúde, pra amor, pra segurança. Isa, já vou embora que tá na hora. Mas a gente volta amanhã aqui no Algo Mais. E um beijo do Pedro. Tchau, tchau.